Você não sabe, mas um famoso empresário americano, casado com uma cantora, já foi para Marte 2 vezes. E lá já temos uma colônia. Tá achando que eu estou brincando? Quer saber mais sobre a minha viagem no tempo? Maratone a nova série Paciente 63, um podcast original Spotify. Acho que a gente tem uma referência muito forte no Brasil, que é a radionovela, né? Que, embora seja anterior à minha geração, nós ficamos com um costume de se ouvir histórias. A contação de histórias também é parecido, né? A gente conta histórias o tempo inteiro, narração e tal. Então, embora seja uma coisa que ainda esteja incipiente no Brasil, há bastante referência também, né? E, na verdade, o que mais desafiava a mim, e também o Jorge vai poder falar mais do lado dele, era como a gente conseguiria fazer essa série apenas com a voz, sabendo que, evidentemente, assim como no teatro entra a luz e, de repente, aquilo tudo que estava muito seco, de repente, cria forma, cria contornos e tal, que é quando entram a sonoplastia, toda a parte, né, de desenho de som, toda a masterização, a trilha e tal, que faz com que a coisa tome vida, mas como que você consegue, apenas com a voz, contar essa história bem contada, né? Então, criar esses personagens apenas com a voz. Então, assim, eu acho que o desafio foi muito grande nesse sentido. E as referências que a gente tem da era áurea, né? De ouro, da rádio e tal, eu acho que é um barato, assim, pensar nisso. Nesse retorno, bem, como de uma forma muito mais, a tecnologia muito mais avançada, né? Com toda a parte de áudio muito mais envolvente, imersiva pro ouvinte. É um desafio muito grande, barato de fazer, complexo também. Para mim foi a primeira vez, eu não havia tido experiência antes em fazer nada assim. É lógico, o Brasil tem essa memória. As novelas descendem, nascem do áudio, da rádio novela. E o hábito, estou totalmente de acordo com a Mel, existe sim já o interesse do público brasileiro pela dramaturgia, pelas novelas e a memória das radionovelas sempre estiveram presentes. Porém, essa audiosérie, o que é diferente nesse trabalho, é essa possibilidade de pós-produção, que é muito rica, que pode enriquecer mais com as novas tecnologias. Eu fico imaginando aqui, hoje, o Brasil, você me traz essa informação de que essa seria a primeira audiosérie produzida para o Brasil. Mas, num futuro breve, eu gostaria de ver mais roteiristas se inclinando nessa linguagem, podendo fazer coisas até para som imersivo, né? Para que o som seja cada vez mais imersivo, pensando mesmo em quem ouve, quem está no headphone, quem tem fones de ouvido, pessoas que, como a Mel falou mais cedo, que tem uma vida com muito mais dinâmica e que fazem coisas enquanto ouve a série, enquanto ouve música, às vezes ginástica, até uma simples compra no supermercado ou a ida para o trabalho. Eu acho que a plataforma de streaming está inserida na vida da gente mesmo e criando um espaço extremamente generoso e frutífero para as audioséries no Brasil, que é um público... parece ser o segundo no mundo que faz com que o podcast seja muito apreciado. Tem gente que vai ouvir de novo. Eu acho que tem gente que vai querer ouvir de novo, porque a série tem um roteiro muito bem escrito, muito bem amarrado e muito instigante. E eu, como ouvinte também, que sou, se eu fosse recomendar, porque eu recomendo para todo mundo, gente, vai
lançar a série, porque eu adoro essa série. Quando o roteiro chegou às minhas mãos, eu falei, gente, nós temos uma joia nas mãos. É impressionante, então, uma história muito bem contada, muito bem amarrada, e que tem argumentos muito, muito fortes. Então, você fica totalmente no lugar da doutora Elisa, sabe? E isso é muito cativante. E como são episódios relativamente curtos, você ouviu a série inteira. Eu diria que o efeito, o chacoalhão que dá é na gente, o comichão, né, melhor dizer, que dá em querer saber o fim da história é muito grande. Eu diria que uma vez ouvindo o primeiro episódio, você vai ouvir todos na sequência. Porque eles levam em média 10 a 15 minutos. E eu acredito que em pessoas que vão guardar os episódios para ir ouvindo aos poucos, na medida que ele entende que aquilo é muito interessante, intrigante, e ele quer saber mais da história.